Bora. Amor, aqui que é a topografia do terror. Então, até pararia, mas precisa finalizar aqui, né? Você quer parar? Eu também queria parar pra comer, na verdade. Então, qual que era a minha ideia? A minha ideia é até ali, que a gente vai chegar naquele parlamento, naquela parte bonita que a gente foi aquele dia, aí ia finalizar ali. Tá bom? Tá bom? Acho que a Potsdamer Platz é por aqui. Mas vamos aí.